Galera que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Galera, hoje eu não tô mais o Rafa, só tá eu e o Biel aqui, ó. Galera, o som que eu vou mostrar hoje não tá pronto, só tá feito só a frente do som. E vamos ver se ela é alta ou se não é. Se vocês estiverem escutando outra música ali, é por causa que eu tô no restaurante da minha mãe e tá tendo música ao vivo ali aí. E galera, eu vou lá pegar o som, ajeitar tudo lá e já eu volto. Não deixa aí, Gabriel. Galera, vamos ligar aqui o som. Desculpa porque eu falei deixar aí por causa da cabeça do meu irmão. Galera, desculpa a música porque só tem essa. Ligando aqui, galera, ó. Puxando dessa plaquinha. Já só na fonte. 2 volts. Só tá tanto você dentro da minha cabeça. Só tá tanto você dentro da minha cabeça. Galera, aqui ó, nesse buraco aqui ó, ainda falta um fone desse preto. Só tá tanto você. Galera, desculpa porque esse vídeo eu não vou editar, não vou nada. É porque faz muito tempo, galera, que eu não faço vídeo pro canal. Aí hoje eu resolvi fazer esse vídeo pro canal por causa que fica sem vídeo, né? Aí não é muito bom, né, galera? E falou, galera, esse foi meu vídeo. Vou fazer um vídeo aí do Palio. O Rafa agora, galera, comprou um Palio, ajeitou ele. Já vai botar os vidros ainda, acho que ele vai botar banco. E tem um som, já a porta mais tudo. Galera, mas o Rafa, eu acho que o canal vai ficar só meu. Não se preocupe não, mas o canal vai ficar só meu. Caso, galera, que o Rafa, a mãe dele trabalha aqui no restaurante da minha mãe. Aí ela vai sair, caso que ela tá com medo de ir pra casa de sol. Aí ele vai sair do grupo, do canal. Mas a mãe dele acho que vai ficar trabalhando só no final de semana, pra não ficar trabalhando todo dia, fazendo mais 3 dias do final de semana. Aí, se ela for fazer, ele de vez em quando faz uns vídeos mais loucos. Não se preocupe não, mas eu vou deixar o canal show, porque nós somos cara, galera. Falou, galera.